No final do século XIX, entre os anos de 1888 e 1891, nas sombrias ruas do distrito de Whitechapel, em Londres, um terror pairava sobre a cidade. Um serial killer impiedoso aterrorizava os habitantes, lançando uma sombra de medo e mistério. Seu nome, Jack, o Estripador. Junte-se a nós enquanto mergulhamos nas profundezas da história desse assassino lendário. Jack era um mestre da escuridão, espreitando nas sombras e atacando sem aviso. Entre agosto e novembro de 1888, suas vítimas, mulheres que trabalhavam como prostitutas nas ruas do East End de Londres, eram encontradas horrivelmente mutiladas. Seus corpos eram verdadeiros testemunhos de crueldade, deixando a cidade em pânico. Foram 5 no total, e este é o mapa de onde encontraram seus corpos. Enquanto a população clamava por justiça, a polícia lançava uma intensa caçada ao Estripador. Mas Jack deixava poucos rastros para trás. As teorias sobre sua identidade floresciam, mas o assassino continuava a escapar das garras da lei. Ao longo dos anos, o caso de Jack, o Estripador, tornou-se um dos maiores mistérios não resolvidos da história criminal. Inúmeras teorias surgiram, apontando para possíveis suspeitos, mas a verdade permaneceu esquiva. Quem era Jack? Por que ele cometia esses atos horrendos? Hoje, as ruas de Londres estão tranquilas, mas a lenda de Jack, o Estripador, continua viva. Seu legado é uma lembrança sombria da fragilidade da segurança humana e da persistência do mal. Enquanto o mistério perdurar, Jack permanecerá como uma figura enigmática, assombrando os corredores da história para sempre.